Sei. Aqui é o Rap. Rap. Tô feliz. Tudo bem, cara? E aí? Ô, meu, eu fiquei sabendo que você é um cara tipo de banda, assim, né? Eu sou amigo dos caras das bandas. Só? Eu queria ficar amigo de você, pra ser amigo do amigo dos caras das bandas, assim, saca? Ô Nicolas, você